Alô? Ô Maurício, aqui é a Mônica. Oi, Mônica. É verdade que você vai fazer um filme? É verdade. Oba! Então eu quero ser artista desse filme. Porque, sabe, afinal, eu sou ótima, não é mesmo? Você vai fazer. Esta é a Mônica. Fazer, eu vou fazendo uma graça de garota. Sempre com o seu vestidinho vermelho. E o maior companheiro dela, esse coelhinho de pelúcia aqui. Vocês querem ver a Mônica nervosa? É alguém tentar pegar esse coelhinho, ou se não, chamar a Mônica de dentuça. O quê? Dentuça? Quem é dentuça? Calma, Mônica. Eu estava dizendo que você é exatamente a menina que eu preciso pro meu filme. Ah, bom. Que legal. Você não vai se arrepender, tá? Tá, Mônica. Tchau, então, hein? Ufa. Alô? Maurício, aqui é o Cebolinha. Eu sei, Cebolinha. Você soube que eu vou fazer um filme e quer participar dele, né? Puxa, como você adivinhou? Sabe, eu sou um autista de primeira. E este é o Cebolinha, um garotinho que tem ainda cabelos espetados, os 5 fios. E ele ainda fala errado, troca o R pelo L. Maurício, hoje eu atravessei a lua. Mas o que ele gosta mesmo de fazer é provocar a Mônica. Alô? Alô, Maurício? Ó, você sabe quem é que tá falando aqui? Eu sou o Cascão, viu? Ó, Maurício, eu fiquei sabendo. Esse é o Cascão. Garoto esperto, inteligente. Só que ele detesta tomar banho. Não gosta de água. Por isso que é sujinho assim, olha. Alô? Maurício? Adivinha quem é? É a Magali. Esta é a Magali. Ela adora comer melancia. Aliás, ela adora comer de tudo. Thank you.
Alô? Alô, aqui é o Franjinha. Sabe, eu queria participar do seu filme. Ah, e o Bidu também. Você ouviu só que bacana? Calma, pessoal, calma. Todo mundo pode participar do meu filme. Ufa, turminha braba, hein, seu?